Olá, minha gente, tudo bem? Hoje tem vídeo novo, vai ser um vlog, vai ser um tour maravilhoso na loja de tecido, a maior loja daqui de Bergamo, pelo menos das que eu conheço. Essa é a maior, gente, ela tem quase todos os tecidos. Eu fui lá uma vez com vocês, ela estava fechada, porque estava fechada para férias. Só que dessa vez eu fui lá e estava aberta, aproveitei minha filha, girei a loja toda aí com o celular, perdi a vergonha, peguei assim, o povo ali, eu tô nem aí, eu vou virar mesmo aqui nessa loja, vou mostrar pro meu povo. Aí virei a loja toda e mostrei pra vocês. Não parei em cada tecido, claro, porque senão a loja é enorme. Ia ser um vídeo de 50 minutos ou mais, só pra mostrar cada tecido. É muito tecido, essa loja é bem grande mesmo. Então, eu fiz um tour bem legal pra vocês. Na verdade, antes de ir na loja, eu fui primeiro no Orbe, fui pra uma entrevista de trabalho, que não era uma entrevista, era só pra deixar o currículo lá, porque eles precisavam do currículo Encarta e tudo mais. De qualquer forma, não era entrevista. De lá eu saí, fui pra loja de tecidos. Fui primeiro em uma loja de tecido, mas estava fechada porque dia de segunda-feira é fechada. Só que eu nem mostrei para vocês, eu disse, não vou nem mostrar para o pessoal. Depois eu fui lá nessa loja de tecidos, a maior loja daqui de Bergamo. Comprei um tecido, vou mostrar para vocês o tecido que eu comprei. Olha, olha, olha. Eu vou fazer um vestidinho. Eu me ajeito porque eu vou para uma festa, minha filha. Então eu quero bombar nessa festa, eu quero arrasar. Olha, olha que coisa mais linda. Ai, vai ficar lindo. Olha. Aí eu vou dançar lá. Eu não espero o carnaval chegar pra... Vou me requebrar todinha. Esses daqui foi só 1 metro. Olha como ele é lindo. 1 metro só foi 15 euros, porque ele disse que era um pouco mais caro. Só que eu já fiquei lá, né, na choradeira, que eu sou dessas. Aí ele acabou deixando por 15. Mas eu não sei quanto ele era, porque nessa loja, o ruim dessa loja é porque nem todo tecido tem o um preço. Então ele diz os preços que ele acha que vale, né? Então isso aí ele deixou por 15 euros e foi bom também, porque... Tecido assim, que esses brilhantinhos, esse aqui a gente vê que ele é bem feito mesmo, ele é grosso, não vai precisar de forro, muito bonito. Então, de qualquer forma, minha gente, eu só liguei a câmera para mostrar, para falar para vocês que hoje o vlog vai ser um tour. Não deixem de comentar esse vídeo, no finalzinho vai ter eu lendo o comentário de vocês, que eu vou ler agora, na verdade, só que eu vou deixar pro final, para vocês assistirem todo o tour, e depois vocês vão vir aqui para mim ler o comentário de vocês, para vocês verem que eu li o comentário de vocês, e vocês vão comentar esse vídeo, minha gente. Comentem bastante, porque eu quero ler bastante daqui a pouco, tá? Então, vamos começar o nosso vídeo. Cheguei, minha gente. Aqui estacionou bem estranho ali, ó. Mas pelo menos é estacionado. Pelo menos não vou levar multa. Vamos ver aqui se a gente encontra. Tchau. Aí é aqui. Olha como é grande essa loja. Aí eu vou querer um brilhante, né? Agora só não sei qual que vai ser. Ah, ali tem uns. Mas não é muito brilhante, não. Eu quero um bem brilhante. Olha aqui, em cima tem uns. Deixa eu virar a câmera pra mostrar pra vocês. Ah, minha gente, eu quero... Olha isso daqui como é bonito. Ah, mas tem que saber os preços, porque esse daqui é um pouco caro. Mas também eu queria uma cor diferente. Não queria mais preto. Aí tem esse daqui azul. Ainda lá. Aquele lá um pouco verde. Sei. Tem rendas assim, mas não quero renda, que é muito elegante. Eu quero mais um brilhante. Mas não tem, pelo jeito. Olha aqui, achei esse daqui. Esse aqui poderia até ser. O bom dessa loja também é que eles me deixam bem à vontade, viu? Porque eles já me conhecem. Todos já me conhecem. Que eu digo logo, não, tô só olhando. Aí depois, quando eu acho todos, eu digo esse, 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 esse. E eles já sabem também que eu compro só pouquinhos. Ai, minha gente, tô na dúvida em qual eu vou comprar. Acho que eu gostei daquele ali.
Esse aqui eu gostei dele. Agora só que eu queria uma outra cor. Vou olhar na parte de lá se tem algo legal. Aí tem esses aqui também que eu tava falando pra vocês no começo. Olha. Tá vendo? Cores diferentes. Só que estão muito enfeitados. Esse aqui é bom porque já tem um preço também aqui, ó. Esse aqui é 24. Geralmente é o pedaço todo. Olha isso daqui. Vai ter que comprar um forro. Porque ele é transparente. Mas ele é bonito. Ele é 40 euros. Ah, tem outro lá atrás. Olha. 60, 120, 140. Olha esses aqui. Tá brilhante demais esse. Tem azul. Esse daqui eu vi lá na outra loja. Tem verde também. Acho muito carnavalesco. Não, esse daqui tá muito escola de samba. Outro. Vamos ver se a gente acha outro. Essa loja é boa, minha gente, porque ela é grande. Também tô fazendo o tour dela todinha com vocês. Porque ela tem muita coisa pra ver. Tem espelho e tudo. Vou deixar vocês um pouco, porque eu vou perguntar a ele se tem algum tecido brilhante. Aliás, vamos lá comigo. A parte de lá. Geralmente aqui tem uns algodões. Aqui também esse daqui. Eu tenho um desse daqui preto. Olha. Mas ele é... não sei. Tem que escolher bem, minha gente. Porque senão depois vai aparecer um palhaço nos cantos. Aí tem também essa outra parte aqui, olha. Olha. Aí lá tem mais... aqui também. Olha, aqui é mais as coisas invernais. Tem aqui também. Aí ali já tem o caixa. Olha esse daqui que bonitinho. Quentinho. Ali é a senhora proprietária. Minha gente, eu tô pensando em levar esse daqui, que eu gostei dele. Olha só que só tem preto e marrom esse daqui, olha. É bonito, vai ficar lindo o vestido com ele. Só que ele não tem elasticidade, deixa eu ver aqui. Não tem elasticidade. Eu gosto também de pegar aqui dos retalhos. Geralmente é um pouco mais barato. Não estou achando nada aqui de brilhante. Vou perguntar... não sei se é ela que vem também. Deve ser. Vou perguntar a ele se tem algum pedaço de tecido brilhante assim. Mais barata. Vou deixar vocês um pouco e daqui a pouco eu volto. Tô saindo daqui da loja agora. Essa loja aqui que eu comprei, ó. 15 euros um metro de tecido. Quando eu falo pra vocês que não vale mais a pena, não vale, nunca valeu a pena fazer roupa, é porque realmente não vale. Não é porque eu tô mentindo, não. Eu tô morrendo, tenho que deixar. É porque realmente não vale, minha gente. 15 euros em um tecido, um metro só eu comprei, que eu vou tentar economizar. Mas o certo é você comprar sempre um pouco mais. Porque nunca se sabe. Tô colocando aqui a câmera pra gente poder conversar. Aí eu comprei esse tecido aqui, olha. Ele é lindo, bonito e tudo. Mas 15 euros, olha só. Só um metro dele. Tomara que dê pra fazer o que eu quero. Essa loja é muito boa, tá? Você encontra quase tudo aqui. O único problema dessa loja é que ela é muito... eu acho ela cara. Porque 15 euros, minha gente. Eu repito isso até em casa. 15 euros só um metro. Aí daí você vai comprar linha, você vai comprar agulha, você vai comprar agulha, você vai gastar energia, você gastou a gasolina pra vir até aqui. Então, na minha opinião, eu acho que não vale a pena fazer roupas, tá? Só que como eu quero uma coisa exclusiva, eu vim comprar. Por exemplo, eu tava com um vestidinho um dia desses, que eu comprei ele na promoção, no saldo. Ele é brilhante, já feito, tudo bem direitinho, até
forrado e tudo. Eu paguei nele, eu acho, não tenho certeza, que foi 29 euros. Mas, minha gente, você vai na loja, você prova um vestido e já tá pronto? Você vai comprar tecido pra quê? Pra você ainda fazer, capaz de não dar certo também o tecido, porque é o modelo que você pensou na sua cabeça. Pode ser que não fique certo o que você quer fazer. Então, geralmente, eu acho que vale mais a pena você comprar já pronto. Eu só vou fazer isso aí, porque realmente eu gosto muito de costurar, eu gosto mesmo, tá? Só que realmente dá muito trabalho fazer, dá muito trabalho editar vídeo e tudo mais, de costura, vir comprar, não é tanta vantagem. De qualquer forma, foi legal ter vindo hoje aqui, porque eu fiz um tour pela loja, eles gostam aqui só de mim. Aí eu tô fazendo amizade agora com um menino, que eu nunca tinha visto ele. Geralmente eu venho aqui, é a menina e o marido dela. E hoje tava um menino aqui, bem legal ele também, simpático, percebeu que eu só queria comprar coisas baratas, até disse, não, esse aqui deve ser um pouco mais caro de 15, mas eu vou deixar pra você por 15. Porque eu tava demais. De qualquer forma, gente, acho que o vídeo vai ser só isso mesmo. Eu vou chegar em casa, vou ler só os comentários de vocês, porque senão vai ficar muito longo, porque eu fiz o tour pela loja. E assim que chegar em casa, eu vou ler alguns comentários de vocês. E só isso mesmo, viu? Então, até depois. Estou aqui para ler os comentários de vocês. Muitos comentários, Mara, no vídeo passado, que foi indo almoçar na casa da minha amiga, alguma coisa desse tipo. E eu vou ler o primeiro comentário, que é da Zete Cortez. Ela é de Maceió, tá, gente? Ela fala, kkk, Jana, você é demais. Você não precisa dizer que estava se sentindo uma bonita. Você é linda, maravilhosa. Meu sonho aí, morar neste país lindo. Ah, minha filha, se você vier, vai ser tudo. Vai. Vai ser porque a gente vai sair juntas. Claro, né? Claro que se vocês vierem pra cá e me chamar pra sair, minha filha, eu já vou logo ficar com raiva de vocês. Não vou mais nem querer nem papo com ninguém. Tá? Então, quando vocês vierem morar aqui, vocês vão ter que me chamar. Vocês têm a obrigação de me chamar. Porque a gente vai bombar juntas, a gente vai se sentir as bonitas juntas aí, a gente vai se arrumar, fazer as makes, sabe? Porque eu quando faço a make, minha filha, eu me sinto linda. Aí a gente vai lá toda bonitona e a gente... Amiga, vem! Aí a gente vai fazer pose, né? Eu quero um drink, por favor. Dois, porque é um pra mim e pra minha amiga, tá? A gente vai se sentir a bonita, minha filha, porque o povo vai paquerar a gente. Aí vai ser tudo, vai ser muito engraçado. Aí a gente vai se sentir, então a gente tem que ir juntas, entendeu? A gente tem que ir juntas, porque a gente vai ser bonita juntas, tá? Então, beijão pra você, Zete Cortez, que nem foi no encontro lá em Maceió, eu fiquei tão triste. Ai, mas foi as outras meninas foram, tá? A Mi foi, a Celina foi, a Lola foi. Eu lembro de todo mundo, viu? Não que eu esqueça, é? Olha, essa memória aqui, minha filha. Tô velha, mas não tô assinando. Então, beijão pra você. Zete Cortez, e vamos para o próximo comentário, tá? Muitos comentários... Ah, eu tô amando ler. Eu amo ler demais esses comentários. Eu devia fazer um outro vídeo, né? Só lendo o comentário de vocês. Deixem aí se vocês querem que eu leia, né? Porque vai que vocês não queiram, porque fica cansado de assistir essas besteiras. O próximo comentário que eu vou ler é da Ma Santos, e ela fala o seguinte. Oi, Jana. Bom dia. Adorei o seu canal. Me identifiquei bastante com você. Além de adorar costurar, também estou aprendendo um idioma novo, o italiano. Passei as férias aí na Itália. Se tivesse te conhecido antes, quando no momento que eu ouvi Siamo arrivati a Bergamo, eu teria pulado do trem e teria ido levar um estoque de leite condensado. Ha, ha, ha. Beijo. Estou ansiosa pela próxima publicação. Beijão pra você, Má Santos. Menina, por que tu é lenta, hein? Ai, essas minhas amigas estão lentas demais, minha filha. Estão pior do que eu. Como é que tu não sabia que eu morava aqui em Bergamo? Devia ter me conhecido antes. Se tu me tivesse me conhecido antes, hoje eu estaria aqui com estoque de leite. Menino, eu estaria com estoque de leite. Leite condensado. Eu já falei aqui no meu canal várias vezes que eu adoro leite. Vocês sabem que eu tenho uma lata de leite moça, uma lata de leite em pó gigante, porque eu adoro leite. Então você deixou de trazer pra mim, eu fiquei triste agora. Mas vamos esperar a próxima oportunidade, tá? Vamos esperar. Um leitinho. Qualquer coisa eu gosto, tá? Eu gosto de qualquer coisa, eu gosto de bocos, eu gosto de doce de leite, eu gosto de paçoca, eu gosto de tudo. Eu gosto de tudo, então se vocês estiverem passando por aqui, Jana, me chama, que eu vou lá correndo, que eu digo, ai, comidinha. As minhas amigas só vêm me chamando pra comer. Elas me chamam porque elas sabem que me ganha na conversa com a comida, entendeu? Ah, Jana, vem que hoje vai ter isso aí, comida, vou. Então vocês tragam pra mim, que eu vou comer tudo. Tudo. E eu vou mostrar nos meus stories eu comendo assim, fazendo inveja. Ai. Vamos ler o próximo comentário. Eu vou ler o da Tatiane Moraes. Tatiane Moraes, que ela fala o seguinte. Kkkk. Janaína, você é muito engraçada. Sempre de alto astral.
Quando vier passear na Toscana, vem me visitar, viu? Um beijo. Minha gente. Ela me convidou. Você sabe que eu tenho que fazer amizade com todo mundo para ir para casa do povo de graça. Para ir comer. Menina, claro que eu vou. Eu vou passear em Toscana. Vou dar uma passadinha aí. Eu vou fingir, né, minha gente? Que a gente tem que fingir. Não contem. Não contem pra Tati. Já tô até com intimidade. Tati. Tati. Olha a intimidade. Eu vou passar lá, né? Tapeando, né? Que não sabia que ela morava ali. Tô só de passagem mesmo. Aí já levo uma bolsinha com as roupas pra ficar lá uns dias. Eu... Oi, Tati, amiga. Tudo bom? Ai, amiga, eu tô passando por aqui, mas eu não sei. Eu tô querendo ir pra casa, mas eu não tô mais conseguindo essa hora. Aí eu vou procurar um hotel por aqui, sabe? Um hotel baratinho assim. Ai, claro que ela vai dizer. Fica aqui em casa amanhã, não tem problema não. Eu digo, ai, eu não quero dar trabalho. Fingindo, né? Eu vou fingir. Mulher, não quero dar trabalho. Não quero, sabe? Eu não gosto de trabalho pessoal. Então eu prefiro procurar um hotel, não sei o quê. Aí ela vai dizer, não, Jana, fica aqui em casa. Porque ela já me convidou. Ela já me convidou pra fazer uma visita. Quando alguém diz, vem fazer uma visita, claro que a pessoa tá dizendo, vem só dar uma passadinha aqui, dizer, oi, tudo bem. Mas você tem que ser esperta, você tem que ser esperta. Você passa, dá uma passadinha, você já vai com a bolsa, com a roupa, fingindo que só tava passando, claro. Mas que você já tá tarde, você não pode ir embora, não sei o que, você já fica lá na casa. Eu quero mandar um beijo pra Tati pelo convite, obrigada pelo seu comentário. Comentem sempre, adoro demais ver o comentário de vocês. E eu espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Não deixem de comentar, tá? Porque no próximo vídeo eu vou ler novamente, porque eu tô adorando ler. Porque eu sempre, quando eu leio o comentário de vocês, eu fico imaginando as coisas que poderiam acontecer. Aí conto pra vocês e eu sei que vocês... Eu acho que vocês estão gostando, porque vocês sempre comentam. Que é isso? Ai, a franja. Menina, é o horror. De qualquer forma, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça, se vocês gostaram, dá joinha. Se não é inscrito, se inscreva aqui embaixo pra receber as atualidades. Um beijo enorme pra todo mundo e a gente se vê nos próximos vídeos. Tchau!